Agora do quadro Oficina da Moda, que é sucesso toda quinta-feira. Vamos ficar por dentro de tudo que é tendência nesse universo. E Gerson Brito já tá aqui comigo. Buenas tardes, Gerson Brito. Buenas tardes, Hortência Pinato. Tudo bom? Tudo bem, gente. Boa tarde, tudo bem com vocês? E olha, é interessante lembrar também que hoje, como feriado, nós temos um público distinto. Verdade. Não é? É. Pra você que tá em casa, você que não está no comércio. Então, eu sou o Gerson Brito, sou estilista, comentarista de moda, Hortência Pinaf, modelo, verdade, atriz e apresentadora. Bastante... O quê? Hoje tem muita gente que tipo, tem muita, né, gente que não acompanha o programa, né? Hoje, verdade, tá em casa, é legal. E eu estou vocês, amando. Vocês, por favor, comecem, né? Se estão assistindo pela primeira vez, comecem a assistir todos os dias. Verdade, é um programa muito gostoso que leva ótimas podem informações. Podem ir no YouTube depois. Seguir pelo Instagram, hora, aproveitem. Seguir pelo Instagram. Já segue a Hortência Pinaf. Segue a Hortência Pinaf. Gerson Brito um com dois T's. Que a Hortência responde. Verdade. Só no Instagram, viu, gente? Porque no WhatsApp é muito difícil. Mas vamos deixar pra lá, né, minha amiga linda? Gente, então, a proposta de hoje, Hortência, é uma ideia muito bacana, porque agora começam as festas de rodeio, de rainha, de um monte de coisa. E não só essas festas, mas também aquela danceteria que você quer curtir. A gente e já nada... tem, inclusive, né, rodeio agora em maio, em Presidente Prudente. Sim. E a gente vai lá. É muito legal. E vai ter o concurso também da rainha, né? Dia 7, que eu serei jurado, gente. Dá uma música sertaneja aí. Solta um sertanejão de verdade. Jorge Matheus, tem Pedro Sampaio, é isso? Gente, e olha só. Não é sertanejo, mas tem também na programação, não tem? Mas pode colocar uma música fashion também. Já passou, demoraram, não é? Não, Sarru hoje tá... É. Hortência, o que nós iremos usar aqui vai ser esse tecido. Pode ser um paetê também, com tecido bem leve. Lindo. Esse é um lamê, um tecido laminado. Ele é bem leve, é uma malha, ele estica e é muito legal. Então, o que você vai fazer? Você vai cortar um retângulo de 40 centímetros de ele largura. Não é transparente? No corpo ele não fica transparente porque o fundo é escuro e tudo mais. Às vezes pode marcar o busto, mas você pode colocar por baixo um top ou um bojo, alguma coisa que tira, ou fazer ele duplo, porque não é um tecido com preço de Paris. Então qual é a ideia, Hortência? Fazer um retângulo, olha só, você vai pegar isso daqui e vai dobrar como se você fosse girar ele. É. Desencontrando aqui, ó. Você fez isso, certo? Certo. Hortência, segura aqui agora. Depois que você... Aí eu vou mostrar todos os ingredientes para vocês, o que nós iremos usar. O que você faz agora? Você pega a tijerita em manos e vamos cortar. Hortência, eu não vou cortar seu dedinho, tá? É, não corta meu dedo não, que eu preciso dele. É, não, pode deixar. De todos, aliás. Sim. Aí, Hortência, nós cortamos aqui, dividimos. Bom, não ficou tão bem dividido não, porque... Aí, ah, ficou sim, tá ótimo. Aí ele vai ficar, gente, esse bico aqui, tá vendo, ó? Isso vai virar uma roupa? Isso vai virar um top. Uma blusinha um bem cropped. Quase não. Um cropped, fala depende um cropped se aparecer de bebê a barriga. E reage. É, não é? E olha, aí ele vai ficar essa ponta aqui. Sim. E a outra também, a mesma ponta ali. E o que nós iremos usar nessa proposta? Eu trouxe aqui um pedacinho de corrente daquele colarzinho. Vai fechar aqui ou não? Fecha, claro que fecha. Tá. Ó, um pedacinho de corrente. Você pode usar o tamanho que você quiser. Porque eu tô usando esse pedacinho de corrente e vou pôr um outro pingente caindo. Um outro pedaço maior com umas perolinhas, umas pedras no acabamento. Que eu tenho esse saquinho aqui cheio de tchutchoqueio, de coisas antigas em casa. Sabe aquele colar? Olha só, você usa o que você tem. Por exemplo, pode ser um pingente, pode ser um tassel, lá, que é aquela franjinha. Um colar que você não, um usa, mais, que você não usa mais. E coloca aqui. Todo mundo tem. Isso, né? Mesmo, um legal. Um colar que não usa mais, que não gosta. Agulha e linha, por suposto, nós temos que ter, não é verdade? Agulha e linha, exatamente. Hortência, o que nós vamos fazer? Ou melhor, eu vou fazer, né? Porque eu o negócio aqui fazer, é comigo, né? Você vai participar. Isso. É. Então, olha só, essa linha, essa cadeia, corrente, eu ia falar cadena. Essa corrente, você vai prender nessa ponta menor aqui, ó, tá vendo? A ponta de cima, porque tem uma ponta menor e a ponta maior. Aqui tá em cima, então você vai costurar ela aqui. Certo. Gente, quando tiver faltando... Já estão me apressando. Já estão apressando? Então tá, olha só, a ponta você prende aqui e prende do outro lado dando a mesma forma. Como ela vai ficar? Ela vai ficar isso aqui, gente. Ó, prendemos de um lado e prendemos do outro.
certo? Agora, eu vou chamar a nossa modelo, Fernanda Barros. Que é linda. Linda, uma né, negra Fernanda? Linda. Fernanda, ó, Fernanda. A Fernanda Barros, ela foi eleita a Miss Oeste Paulista em Parapuã, mas ela é de Lucélia. Eu quero mandar um beijo pra Lucélia, que tá todo mundo assistindo. Ah, é, Lucélia? Um beijo aí pra todo o pessoal da cidade. Ai, uma cidade muito carinhosa, assim como Parapuã também. Eu não posso deixar um beijo carinhoso que ele está aqui presente, meu amigo beijo Rodrigo pra Mosca. Parapuã. E um beijo pro Rodrigo. Ai, o Rodrigo é incrível. Então, olha só, gente, essa ponta comprida aqui, tá vendo que ela tá aqui, ó? Nós vamos colocar ela para dentro aqui, ó. Aqui. E aqui. Vai ficar essa ponta, certo? Só que eu vou precisar, Hortência, prender essa mesma peça atrás. Então, o que eu vou fazer? Eu vou descobrir aqui, na Fernanda Barros... Que linda, Fernanda! Que ai, a Fernanda é uma negra maravilhosa. Nossa, que e aí, lindo, olha, cabelo. O que nós vamos fazer? Na altura do busto, eu vou fazer um recorte, mais ou menos, de um tanto, uns 3 centímetros. Olha só, estou cortando mais ou menos até a altura do busto. Um pouquinho abaixo do busto, porque eu preciso centralizar e firmar essa peça atrás. E isso, Hortência, eu vou fazer dos dois lados. Então, eu faço aqui e faço aqui. Se você achar que deve, você pode esticar esse tecido e mais ou menos na mesma altura, que aqui é a altura do peçono, embaixo do busto. E assim, gente. O que eu vou fazer? Agora vamos virar de costa. Isso, tem aqui o corpete. O que eu vou fazer? Eu vou unir. Isso, segura aqui. Isso. E vou amarrar para essa peça não sair, porque você quer ser fã, fica mais famosa ainda em um evento? Vamos deixar ela sair, cair, não é? Aí ela fica... Imagina o perigo. Lucélia, olha, é brincadeira, hein, gente? Que lindo. Lindo. Hortência, e aí, essa parte aqui, tá vendo que tem um acabamento? Tô. Nós vamos dobrar para dentro para deixar ele com um acabamento bacana. Tem o tempo? Quanto tempo tem? Eu quero dar duas opções quanto de amarra. Tempo? 4 minutos. Ah, tá. Então, olha só. Se você quiser, você pode tirar essa parte aqui, ó. Embuti-la, né? Ou seja, dá pra fazer... Dá pra fazer algumas ideias bem legais. Ó, você pode dar um nudo aqui, um amarrado. Ou você pode fazer um torcido aqui e prender atrás... Mas a ideia que eu sonhei, que eu não consegui nem dormir essa noite pensando o que eu ia trazer hoje aqui. Ah, é? Nossa, Hortência. Tô perdendo o sono. Hortência. Eu perco até o sono. Eu não, eu durmo igual a pedra. E olha, Hortência, a outra opção de amarra seria assim, meu amor, ó. Fazendo ele assim. Então... É uma ideia muito bacana. São várias ideias. Aí você já passou. São várias ideias. Três modelos, né? Pelo três modelos, que dá para aproveitar bastante. E aí, você dá esse nudo coreano ou Carolina Herrera, que é uma laçada só. Ou se você achar que deve, você pode prender também atrás. E a proposta tá pronta. Olha isso, Saul. Olha isso aqui, Hortência. Então. Um top muito rápido, fácil. E aí, se tiver frio? E se tiver frio, tem aqui, ó. Um casaqueto. Que é isso? Um casaqueto? Um blazerzinho. Pra colocar um casaqueto. Isso. Agora aqui. Vai ficar chique também. E curte a balada sem medo. Olha que linda a Fernanda ficou. Muito elegante. E uma proposta que vai deixar o visual ainda mais... Fashion, não é verdade? Adorei. E muito rápido, com um precinho, ó. Deixa o tamanhinho. Quanto custa esse tecido? Olha, quando eu comprei, custava R$ 9,90, R$ 10. Menos de R$ 20 você Nossa. Compra. É. E realmente ele fica maravilhoso. Olha, um modelo cachiquer, super fashion. Você pode usar com uma segunda pele, fica bem bacana. E é isso, gente. Então, Hortência, te amo. Um beijo, beijo na alma. Eu também. Até bom mais. Feriado pra você, obrigado. Fernanda. Um beijo, viu? Linda. Obrigada pela sua Rodrigo participação. Rodrigo Mosca, um abraço. Rodrigo, mais uma vez, um beijo pra você. E é isso, gente. É isso, a gente tem que ir embora, né? Ai, bora, saudades. Bora, bora. Ai, o um beijo pra Lucélia. Eu já mandei o um beijo mas pra Lucélia. Mas o que eu vou ficar fazendo?
Mandei, Lucélia. É, ó, esse povo aqui de televisão é bem engraçado. Eles ficam assim, encerra. Aí, fala, tem mais um minuto pra você conversar. E sabe o que eu gosto de tudo isso? Porque é o único programa, gente, na TV brasileira que tem essa coisa gostosa, que parece que você tá na sala da sua casa, que você puxa o sofá, senta aqui, se joga no chão e é isso. Então, gostei. Verdade. Eu quero agradecer também Lucélia e Parapuã, que é uma cidade que eu amo. Eu tenho muito carinho. Um beijo pras duas cidades. Posso ir embora? Eu não gostaria de ir, mas eu tenho... O que você vai fazer depois aqui? Vou trabalhar lá na redação. Embora do programa, né? Porque eu tenho que entregar pra rede. Ah, e eu tenho parentes em casa, Tijivalda, Meire, minha mãe. Eu tenho que entregar pra São Paulo. Bora então. Meu Deus.